satisfação visitar aqui a associação. A JUF tem sido recorrentemente, né, uma defensora de uma nova justiça no país que reabilite as esperanças do nosso povo nessa instituição essencial ao Estado de Direito Democrático, né? O sonho dos brasileiros é ver a justiça derrotando a impunidade. E os juízes federais, através da AJUF no Paraná, através da APAJUF, certamente têm sido um instrumento poderoso de combate às injustiças, e especialmente nessa tentativa de inaugurarmos no Brasil uma nova justiça, onde seremos todos iguais perante a lei. Aliás, o mote desta minha campanha eleitoral é exatamente a refundação da República, que passa essencialmente por alterações fundamentais a partir da Constituição. Certamente a ideia básica da refundação da República é que todos nós nos submetamos à legislação e todos nós possamos ser iguais perante a lei. Em relação a esse pleito do Tribunal Regional Federal em Curitiba, certamente é um compromisso que nós já assumimos há algum tempo, não é? E não é um compromisso de campanha eleitoral, é um compromisso de atuação parlamentar. Fui subscritor, inclusive, da emenda constitucional com esse objetivo. E é um compromisso reiterado. Nós vamos continuar defendendo a causa, porque essa descentralização no judiciário, a justiça mais próxima do cidadão, certamente é uma aspiração de eficácia e de celeridade indispensável para que o Poder Judiciário possa reabilitar também o seu conceito, a sua imagem diante da sociedade brasileira. E hoje nós verificamos que há um avanço, especialmente na esteira da Operação Lava Jato, que vem mudando o cenário da justiça no país, especialmente a partir de Curitiba, o juiz Sérgio Moro e, evidentemente, outros, né? Mas fundamentalmente o juiz Sérgio Moro, que se tornou o ícone dessa nova justiça no país. Nós temos fundadas esperanças de que esses avanços se consolidarão, por exemplo, com o fim do foro privilegiado, além de outras fundamentais alterações na nossa legislação, para que nós possamos realmente afirmar que somos todos iguais perante a lei. Podem contar conosco nessa empreitada. Muito obrigado, senhor. Nós temos uma perspectiva de um tribunal do futuro. O Tribunal Regional Federal da Sexta Região, que chegaria num contexto, senhor, de processo eletrônico já extremamente estabilizado, com um índice de confiabilidade e credibilidade altíssimo, e com a chance de ser um tribunal diferente de todos os tribunais que foram criados até hoje. Uma estrutura minimalista, com atuações inclusive assíncronas, ou seja, não haveria necessidade das pessoas trabalharem todas ao mesmo tempo, no mesmo período. Isso geraria enormes vantagens orçamentárias, ambientais, inclusive em termos de locamento. A questão do teletrabalho já pode ser uma das regras, já é uma das regras em vários tribunais do país para alguns servidores. Gostaria de saber do senhor a sua perspectiva, a sua opinião a respeito dessa modelagem que se está idealizando para os tribunais do futuro. Mas aí eu defendo a tese de que a aplicação de recursos na justiça, no poder judiciário, não é despesa, é investimento. E nós estamos verificando agora, com a Operação Lava Jato e os seus resultados, que realmente trata-se de um investimento importante para o país, porque certamente a recuperação de valores subtraídos compensam largamente os investimentos realizados. Então, é um investimento que tem uma relação custo-benefício extremamente positiva. E essa modernização, valendo-se desses instrumentos de modernidade, certamente, além de reduzir custos, favorecerá a eficiência e a eficácia
dos procedimentos judiciais. Eu creio que é um avanço da maior importância para a justiça brasileira. O tema do Tribunal Regional Federal da 6ª Região, ele nos acompanha em termos associativos há 20 anos. A PAJUF foi fundada em 98, senador, e esse tema é a nossa principal atuação em defesa da criação do TRF6 em Curitiba. Ah. Estamos aqui presentes, não só eu como atual presidente, mas também ex-presidentes, que aqui nós estamos em aproximadamente 10 anos de gestão, ou seja, 50% da nossa história associativa está representada nesse momento. Eu gostaria de permitir aos nossos ex-presidentes que possam também lhe dirigir perguntas. Pois não. Sua disposição, desejarem. Eu creio que eu poderia também aproveitar essa oportunidade para prestar um pouco, prestar contas, né, de algo que eu tenho feito no Congresso Nacional, que certamente tem uma relação estreita com o movimento da AJUF, né? Pois não, Alberto. É justamente essa a minha pergunta. Pois não. Que, enquanto integrantes do movimento associativo, nós participamos de diversas atuações. E o senhor, enquanto senador, nesses últimos anos, sempre defendeu bandeiras como o fundo foi privilegiado, melhorias no sistema penal, defendeu que as reformas que estão sendo feitas, foram feitas em relação ao combate à corrupção, que externalizam-se mais na Operação Lava Jato, são importantes para o país. Né? E acho que seria importante o senhor relatar essas medidas, né, para que todos também tomem esse conhecimento. Eu agradeço a oportunidade. Realmente a bandeira do fim do foro privilegiado, ela foi hasteada desde 2013, né, quando apresentei uma emenda à Constituição. E ganhou corpo exatamente no auge da Operação Lava Jato, quando nós conseguimos aprovar no Senado o fim do foro privilegiado em maio do ano passado. Está na Câmara dos Deputados desde junho. Deveria ter sido aprovada já essa emenda por volta de agosto e setembro, mas houve uma estratégia de protelação, exatamente atendendo o interesse daqueles que hoje são investigados ou denunciados e podem disputar as eleições, na esperança de preservar o foro privilegiado, que beneficia mais de 55 mil autoridades brasileiras, né, que é algo inusitado, já que não há em outro lugar do mundo, em nenhum outro lugar do mundo, um foro privilegiado tão abrangente, né, que alcance tantas autoridades nos três poderes. Certamente o fim do foro será um salto civilizatório, né, e nós inauguraremos aí uma nova justiça, sim, sem essa seletividade. Né. Às vezes dizem, olha, a Operação Lava Jato é seletiva. Eu respondo, não é a Operação Lava Jato que é seletiva. Seletiva é a legislação, que oferece um guarda-chuva protetor para mais de 55 mil autoridades. Essa é a razão da população verificar que alguns não foram ainda às barras dos tribunais, né? Porque estão, obviamente, protegidos pela lentidão desses procedimentos, uma vez que o Supremo Tribunal Federal não é uma corte criminal e não está instrumentalizado para tantas ações criminais que chegam até ele para julgamento. Portanto, o fim do foro privilegiado tem sido um projeto de muita importância no nosso entendimento, que certamente será aprovado. Não há como não aprovar essa proposta. Eu vejo que ninguém tem coragem de votar contra. A questão é submeter à deliberação. Houve uma interrupção com esse decreto de intervenção no Rio de Janeiro, e certamente nós teremos que aguardar até o final deste ano. Outros projetos, né, o ministro Fachin me sugeriu um projeto que trata da prescrição, eliminando determinados expedientes protelatórios que funcionam sempre a favor do crime e do criminoso. Esse projeto foi aprovado no,
no Senado Federal, na Comissão de Constituição e Justiça, terminativamente, deveria ter ido à Câmara, mas houve uma manobra ardilosa da presidência do Senado Federal, submetendo o projeto a uma outra comissão especial na área penal. Outros projetos de minha autoria dizem respeito também a prerrogativas de parlamentares. Há uma emenda que apresentei recentemente, que aguarda também o fim desse decreto de intervenção no Rio de Janeiro, que diz respeito à eliminação de dois dispositivos. São duas propostas que eliminam dois dispositivos da Constituição. Aquele que oferece ao Legislativo a possibilidade de convalidar ou não a prisão decretada pela Justiça de um parlamentar. E um outro que possibilita a interrupção de ações penais em curso envolvendo parlamentares. São duas prerrogativas que eu considero no campo dos privilégios descabidos a autoridades brasileiras. Projeto como o Corrupção Crime Hediondo, eu fui o relator no Senado, apresentei emendas valorizando as penalidades, agravando as penalidades e também incluindo o crime de concussão e de peculato. O projeto foi aprovado no Senado e está na Câmara dos Deputados há alguns anos. Dois projetos também, sugestão do juiz Sérgio Moro, um que possibilita responder em liberdade mediante a devolução dos recursos subtraídos do patrimônio público. Enfim, são projetos que tramitam. E a nossa defesa intransigente de todas aquelas propostas de origem popular, de iniciativa, inclusive do Ministério Público, que em campanha nacional coletou mais de 1 milhão de assinaturas, as chamadas 10 medidas, sempre tiveram nosso apoio integral. E hoje eu estou assumindo publicamente o compromisso de continuar apoiando todas as medidas de combate à corrupção, especialmente essas que surgem na esteira da experiência vivida pela Operação Lava Jato, que certamente é enriquecedora no campo das proposições. Certamente nós teremos um avanço na legislação, um aprimoramento da legislação, com base nessa experiência da Operação Lava Jato. Aí, Friedman. A questão da composição no Supremo Tribunal Federal, alguma ideia no bojo da sua candidatura à presidência, alguma ideia em relação a uma manutenção, uma fórmula de alteração da composição do Supremo? Eu considero a favor da recuperação do conceito do Supremo Tribunal Federal a mudança desse modelo de composição, de escolha dos ministros do Supremo Tribunal Federal. Porque o que nós verificamos hoje é que mesmo quando o ministro decide corretamente, em resposta aos preceitos constitucionais, ele é colocado sob suspeição porque ele é resultado de uma indicação de natureza política, né? Então, se nós eliminarmos a indicação política, certamente nós conferiremos maior autoridade ao juiz no ato de julgar. Várias propostas tramitam no Congresso, né, com sugestões diferentes. Eu acho que o fundamental é valorizar o mérito, os próprios magistrados, promovendo a eleição de uma lista que pode ser tríplice ou sextupla, submetida ao presidente da República, que faz a indicação ao Senado para a indispensável sabatina. Eu creio que nós estaríamos aprimorando esse sistema de escolha, né, e eliminando a interferência política, estaremos oferecendo a recuperação da credibilidade que se perdeu nos últimos tempos lá no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Tudo bem? Então, muito obrigado. Obrigado, senhor. Muito obrigado pela oportunidade. Foi uma satisfação fazer essa visita e estabelecendo essa relação sempre mais aproximada para que a gente possa dar respostas aí aos pleitos dos juízes federais. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado.